Pronto, galera, botei. Arrebentei o bicho todinho. Agora vamos ver se não vai dar problema, né? Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Tá machucado, mas tá preso nas paredes. Encaixou lá embaixo. Então, vamos colocar, vamos ver. Galera, saindo do Patrício agora. Fiz a limpeza. E é o seguinte. Eu tô com vontade de retirar o tanque. Porque não adianta fazer a limpeza e o tanque sujo. Então eu tô com vontade de... O tanque eu não sei se tá tão sujo assim, mas... Jogar vinagre dentro, né? O povo fala que é com vinagre que limpa. Tirar o tanque fora, jogar vinagre. E ver, né? O que é que vai dar? O que é que eu faço? Eita danado! Foi isso, hein? Pois é, pessoal. Pois é. Então, galera, tá aqui. Vamos já montar. Eu aproveitei dessa vez agora. Eu vou fazer uma limpeza no tanque. Vou colocar a peça agora no lugar. Ver se tá funcionando, né? Óbvio. Tinha um negocinho que eu tinha feito por não ter achado. Só colocar pra falar com vocês aqui. O encaixe que conecta o positivo no negativo tinha arrancado, né? Eu coloquei o fio de outra forma aqui, mas não estava soldado. Aí fui e coloquei a pecinha de volta agora, graças a Deus já ficou mais seguro isso aqui. Agora vamos colocar no canto, lavar o tanque, colocar no canto também e dar o start, né? Pra ver o que é que acontece aqui, se vai parar, se não vai. Esse filtrozinho tá limpo, né? Agora sim eu tenho a certeza que esse negócio tá limpo. Tem um filtrozinho aqui, é um copo de plástico que o refil fica dentro. E nesse copo de plástico, bem aqui, vocês viram no vídeo aí, né? Tem uma telinha, eu acho que tava entupido isso aqui porque tava saindo muito sujeira pela mangueira que suga, faz a sucção do combustível, enfim. Vamos pro que interessa aqui. Galera, passei o... Fiz a limpeza de um jeito aqui, mas não deu muito certo não, viu? Amanhã eu vou ver se compro ácido muriático e coloco no tanque. Uns dizem ácido muriático, outros dizem outras coisas. Enfim, vamos tentar com ácido muriático para ver o que é que vai rolar aqui. Bem, vim aqui, o Kevin foi... Kevin não, Kevin. Ixi, me falou... Kevin falou em mim agora. Kevin falou que esse aqui é o... destruidor. Vamos meter esse bicho aqui pra ver se a gente arranca o ferrugem lá. Simbora. Galera, deu bronca. Fiz a limpeza com ácido. Muito bom, por sinal. Vi num vídeo aqui de um parceiro fazendo em uma moto. Fui fazer também. Resultado show, viu? Gostei. Limpa, limpando. Agora é o seguinte. Se o tanque tiver muito... enferrujado e danificado com furo, alguma coisa, vai arrombar o tanque. No meu caso não foi isso que aconteceu. O tanque da minha moto, ele é bem novinho. Ele só tinha algumas pequenas falhas, umas partes enferrujadas. E aí eu resolvi fazer a limpeza. Mas graças a Deus não estava danificado, não tinha furo nem nada. Mas a torneirinha já estava bem fina, estava com a camada fina e tinha ferrugem nela. Então na hora que colocou o ácido, eu tive que fechar, né, colocar a mangueira e tal. Na hora que colocou o ácido, mexi, chacoalhei e aí pronto, aí ferrou. Ferrou porque começou a vazar. Quando eu olhei, tinha arrebentado a torneira. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como foi que ficou lá. Ficou horrível. Ficou horrível, muito, muito. Dois buraguinhos. E agora eu vou ver se pega uma massa epóxi. E dá certo com a massa epóxi, tá? Fazer o fechamento lá. Então eu vou pegar uma massa epóxi aqui e vou fazer o serviço pra vocês. Já tinha feito uma vez. A torneira tava dando um vazamento.
E deu certo, viu? Eu pensei que não ia funcionar, mas deu certo. Ficou de boa. Então vamos lá agora, e eu vou mostrar pra vocês o estado que ficou essa torneirinha. Tá bom. Então, galera, ó aqui, ó. Tem que tapar esses buraquinhos aqui. Felizmente. Agora a limpeza. Deixa eu mostrar aqui pra vocês de outra forma. Olha só lá dentro como é que ficou. Bem limpinho. O tanque tá desse jeito aqui. Ó a surpresa. Besteirinha que ficou aqui, ó. Como é que arrocha isso agora? Diz aí. Pois é. Coloca o parafuso. Ele entra. E ele não arrocha. Ou seja, vai ficar vazando combustível. Enquanto eu não conserto esse negócio, vou tentar colocar arruelas aqui pra ver se dá uma espaçada, né? Vamos ver se funciona. Pronto, mais um serviço que eu vou ter que fazer em breve. Coloquei as arruelas aqui pra fazer um calço, né? E agora eu vou ter que tirar esse parafuso aqui, mas depois, agora eu não vou fazer isso não. Sem chance, quero primeiro ver se tá tudo certinho aqui. Isso não vai dar vazamento de combustível. Ai, galera. Eu fiz a limpeza, esse ferrugem que vocês estão vendo aí. Isso aí vai sair. Pra falar a verdade, eu acho que... Eu não sei por que ficou assim, que o tanque tá limpo, né? Aparentemente aqui não ficou limpo, mas enfim, tá limpo. Saiu um bagaceiro, tirou o ferrugem todinho dali, ó. Como lavei com água... Deixa ele secar, ele fica com essa cor alaranjada. Mas quando molha, isso aí tudo sai. O branco, o... Perdão. O tanque tá todo assim, ó. Dessa cozinha. Eu acho que isso é sujeira. Enfim, deve ser sujeira isso aqui. Deixa eu ver que eu sou teimoso. É uma sujeirinha. Não tá saindo nada no meu dedo. Enfim, limpeza de tanque já tá de boa. Agora vamos pra torneira. E aqui arrebentou, né? Como vocês puderam ver aí, arrebentou legal. Aí foi o que eu fiz. Fiz a massa. Coloquei. Ela tinha um vazamento antes, galerinha. Aqui, ó. Ela vazava aqui. E vazava aqui também. Aí passei o Durepox achando que ia resolver. E resolveu. Aí aqui eu não tinha vazamento aqui. Eu passei de gaiato. Eu só vou passar aqui porque precaução, né? Que não tinha vazamento, já era de boa. E aqui resolveu. Que resolveu mesmo. Não vaza nada por aqui, nem a pau. Aí eu fui e coloquei aqui onde estavam os buraquinhos. Já aqui dentro. E aqui por fora. Agora vamos ver se vai resolver também, né? Vou montar agora isso aqui. Depois de limpo, ainda saiu isso. Depois de limpo. Vagabunda. Vagabunda. Olha só. Brinca aí. Galera, tá aqui. Vou mostrar a cor aqui, ó. Aditivada.
E aqui eu tirei, olha a diferença de cor aí. Indiscutível, né? Clareei aí, dá pra vocês verem. E essa foi a segunda remessa, viu? Eu tirei, fiz a primeira limpeza, depois fiz a segunda. A primeira saiu sujo pra caramba. Já tem um combustível velho aqui já. Tá, mas saiu podre. Não sei se dá pra ver aí embaixo. Então é isso, limpeza do tanque concluído. É, era pra eu ter feito outra limpeza com gasolina, mas eu não vou fazer não, gente. Só vou ficar sem combustível nessa brincadeira. Bem, mas enfim. No próximo vídeo a gente vai continuar isso aqui, tá bom? Senão o vídeo vai ficar muito grande. Então se inscreva aí, curta aí o vídeo e até o próximo capítulo.